meu nome é Alessandra Nirvan, eu moro na Índia e hoje eu estou no Brasil, reunida com a minha família brasileira e eu vou mostrar o nosso almoço em família para vocês. Então hoje vai ter uma sopa de mandioca com porco, com um monte de coisa. Aí a minha avó, ela já trouxe a sopa dela, que tem carne de boi, carne de frango e mais um monte de especiarias, uma delícia também, com mandioca também, que tava todo mundo querendo, né? No começo a gente pensou em fazer um cachorro quente, mas aí meu pai acabou mudando os planos e foi bem legal ele ter mudado os planos. O Johnny e a Laura inventando moda, né, Johnny? Quase isso. Ó, eles colocaram um toco aqui, mais uma madeira aqui, porque isso aqui vai ser uma rampa, é isso? Eles vão pular de bicicleta. Ah, como é que vai ser, Laura? Aqui vai com a bicicleta, aí vem aqui e pula pra lá. E não tem nenhum colchão ali pra cair no colchão? Vocês vão se espatifar tudo lá? Ah, então tá. Mas o que vocês estão construindo? Ah, vocês estão colocando um negócio aí pra madeira não rolar? É, porque ele estando aqui, ele ainda tá bambo. Daí a gente vai pôr esse aqui assim e essa assim. Ah, então tá bom. Então tá bom. Então... Isso não é trabalho infantil. Isso não é trabalho infantil, é trabalho voluntário, né? Você está se dispondo a fazer esse trabalho. Então tá bom. Então faça, que eu vou voltar para lá. Daqui a pouco a gente já inicia, né? Daqui a pouco a gente começa. Ó, a avó já tá com a mandioca cozida já, avó? Cozida, carne pronta, só pra misturar e retemperar. Olha como que tá saindo a casca da mandioca. Ó, a mandioca. O pai tá descascando que tá saindo a casca que nem descascar mimosa, né? Que tem essas coisas que não sai. Não sai tudo, né? Ah, olha como é que faz pra descascar. Ela não vai sair porque ela tem... Porque ela tem a... As raízes, né? As raízes ali. Já tá saindo um alinho triturado.
isso, amor? Vem aqui. Não. Meu Deus do céu. Olha isso. Meu Deus, amor. Oi. Olha isso aqui. Caraca, que calor. Olha isso. Nossa. Olha esse caldo. E não tá pronto o caldo ainda, hein? Vai engrossar mais. Imagina. Essa sopa pronta aqui. Aqui a avó fez essa também de mandioca, mas é com frango e carne bovina. Arrozinho. Aqui tem um pinhão. E é isso aí. Vamos ver esse prato aí do pai. Quer fazer vídeo? Eu vou ficar pegar bem pouquinho. Olha aqui quem que vai pegar pouquinho. Tamanho desse homem aqui vai pegar pouquinho. Tem que mostrar a verdade, nua e crua. Leva a panela, amor. Ih, ele tá economizando demais. Mostrar muita verdade não dá, né? Tá economizando demais. Ajeitava mesmo? É, tem que pegar carne. Vou fazer carne. Aí, ó. Vamos ver a Aline aqui. Aline, vamos ver se você vai ser mais sincera. Mas também com uma colher dessa? Não, Aline, é esse aqui, ó. Ah, bom. É. Olha, você tem que comer por dois, hein, Aline? Ai, que delícia. Ai, eu não vou ser igual o Pablo. Eu tô grávida. É isso mesmo. Ó, mostra a barriguinha aqui, ó. Aqui, ó. Essa mandioca aqui foi cozida no forninho aqui dentro. Tensa. Tá derretendo também. Aí, ó. Daí eu sou pra encher daí meu prato, ó. Deixa o prato e pega a panela. É verdade. Boa ideia. Né, Ali? Solta já só um pouquinho. Meu irmãozinho. Meu irmãozinho pequenininho. Delícia, né? Quero ver depois a gente desmaiar lá. Ai, meu Deus. Suculento, hein? A minha gripe hoje, de tanto que eu vou comer. Como é que é? Ela falava que era gostosa? Eu nunca tinha comido. E falava que não gostava. É. Aí agora... Que delícia. Muito, muito, muito bom. Agora na próxima gravidez, o vô... Não, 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 isso aí. Me afoga? Afogou você? Nada. Aqui okay, meu prato. Tá líquido, né? Não é só... Nossa sobremesa, canjica... Arroz doce. O que nós temos aqui? Bolo. É o arraiá dos Ramos de Oliveira. Não e dos Ramos de Oliveira. Como é que é, Laura? É da nossa família. Ah, tá. É da nossa família. Pensei que era dos Ramos de Oliveira e dos agregados, mas não é. É da nossa família. Né? Uhum. Né, Dani? Uhum. É. Eu vou derrubar um copo. É, então... Olha só esse suspiro. O que, que é esse aí? Torrone, paçoquinha, pé de moleque. Por que você tá colocando? E bis. Bis. Você gosta de bis? Eu gosto. Gosta de bis? Gosto. Ah, olha aqui o bis. Tem bolo de milho, ó, chegou a avó e o vô. Eita. Ei,
Eba! Que festança! Que festança, hein, vô? Eita, gostosinho, né? Aê! Ó, erga! Aê, todo mundo reunido! Parabéns para o Paçoquinha? Não, não vai. Não quer mais? Ele falou que tinha que cantar parabéns para o Paçoquinha, que era o aniversário do Paçoquinha. Então vamos lá. 1, 2, 3 e... Parabéns para você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns para você. Pablinho, velho, vem cá! Ele queria que cantasse parabéns pra Paçoquinha, a gente cantou e ele não gostou, mas tá tudo bem, então vamos continuar. Pronto, tudo bem, Theo? Tudo bem? Responde o tio, tá bem? Theo, vamos comer um bolinho de chocolate? Vamos comer. Aline, foi eu que fiz. Oba, bolinho! Vem cá. Tem garfinho também, não tinha? Que gostoso! Bom, né? Vamos fica com essa. Comer um bolo de milho da Márcia. Vamos cantar parabéns. Coisa, vô? Não, agora. Tá bom? Tá gostoso? Tô. Satisfeito. Não quer uma paçoquinha, vô? Dá um parabéns pra paçoquinha. Ô, vô, você não quer uma paçoquinha? Como? Uma paçoquinha. Ah. Quer uma paçoquinha de amendoim? Né? Quer? Quer. Gostoso, vô? Delícia, né? Delícia. E aí, turma? Já comeram? Sim. Vocês não querem comer mais, não? Comenta alguma coisa aí pra ajudar a gente e compartilha com quem gosta aí de viajar. E compartilha com seus amigos também. E cadê a nossa família? E obrigada por assistir. Obrigada por assistir. Beijo! Beijo! Do almoço? Muito bom. Muito bom? Uma delícia. E a sobremesa? Melhor ainda. E o Ali, vai ficar segurando aí? Você tá fazendo pose? Quer uma foto? Ah,
Ó, esse aqui é meu irmãozinho. Meu irmãozinho, né? Agora nós tá veinho, né? É, só o pó da rabiola. Pó da rabiola. Cadê a Dani? A Dani. Vem aqui, Dani, pra mostrar minha irmãzinha também. Minha irmãzinha, Dani, meu irmãozinho, Alexandre. Só falta o Júnior, né? O Júnior não veio. Tá lá atrás, ó. Tá lá atrás. Quem? Não, o Léo. Ali é o Léo. Aqui, minha mamãe. Minha mamãe linda. Sorrindo. Ó, Vitória. Tudo com picola. E o baby, O Tetel tá fazendo naninho. Ele tá fazendo naninho. Jeninha e o Bruno. Oi. Olá. Meu genro, minha filha. O pessoal tava perguntando no outro vídeo quem que é quem? Eu sou a Janis, Bruno. A Janis, o Bruno, a Vitória. Então, ela, Janis, é a minha filha mais velha. E o bebezinho é o bebezinho dela, da Janis. A Vitória veio depois da Janis. 4 anos, né? Quase depois. 5 anos, 4 anos e meio. Quase 5 anos depois veio a Vitória. E depois veio o Johnny. Depois o Johnny. É. Aqui, ó, a Marci. A Marci é minha cunhada. Né, Marci? Isso aí. Aline. Aline é minha sobrinha, que tá esperando o Henry. Olha o Henry ali, ó. Daqui a pouco chega, né, Aline? Falta pouquinho. Falta um mês. Um mês e pouquinho. 6 semanas. Então daqui a pouco teremos novidades. Ó, os meninos. Aquele ali, o Daniel. É meu sobrinho, filho do Alexandre, meu irmão. Caiu. Esse é o Theo, lindinho, né? Lindo! O Theo é o filhinho da Aline. Aqui meu Papis. Meu Papis responsável por essa maravilha dessa chácara linda. Aqui a minha neta Laurinha, filha da Jeninha. Fala oi. Ela tá na adolescência, então ela age dessa maneira. Esse aqui é o Pablo, bem pequenininho. O meu sobrinho, né? Meu sobrinho lindinho. Ah, não. Desculpa, baixo. Tem que se esforçar, né, Pablo? Tem que se esforçar pra ficar baixo. Ah, esse aqui é o Johnny. Oi! Ai, vai, cadê? Desconhecido. O Johnny que tá passando muito tempo com a Dani, porque eles estão matando a saudade. Muito tempo sem se ver. E recriando todas as fotos antigas. Agora desse tamanho, porque antes ele era assim, né? Pequenininho. E gordinho. Agora ele deu uma esticadona. Quero um pouquinho mais. Olha lá os meninos. A diversão deles, mas eu vou mostrar que a Laura também se diverte. Ela não é só. Olha lá, ó. Ela não é só aborrecente. Ela é bem legal, a Laura, né, Laura? Fala, eu sou bem legal. Eu sou bem legal. Então olha pra cá. Fala, eu sou bem legal. Eu sou bem legal. Só não caia, Laura. Oh, não pode namorar aqui, não. É proibido. Proibido namorar. Que isso? Olha isso. Que tá doido? Não tem ninguém namorando. Não. Tô cuidando do meu nenenzinho. Oh, meu Deus. E aí, vida de fotógrafa, né? Tô aqui registrando os momentos dos meus filhos, das minhas filhas, tirando foto. E daí, mostra lá o pé de chuchu, Vitória. Como é que foi? Não sei, cadê o chuchu? A Vitória posando com o pé de chuchu. A Vitória e o chuchu. Ah, não, Vitória, é aquele chuchu. É o chuchu dela. É o chuchu aguado. Mas eu gosto. Ai, olha, já registrei a família, né? Olha essa coisa mais linda aqui, chorou, mas tá tudo bem, agora ele tá bem, né? Então a gente já tirou foto aqui, agora estamos tirando foto aqui.
das minhas filhas. Então vamos lá para nossa sessão fotográfica. É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Muito obrigada por assistir e namastê!